da che la mia Violetta a gener la ciò provizie amori e le pompose feste. Recebemos uma pessoa já muito querida aqui no nosso meio, é o tenor Anderson Marques. O Anderson, pela terceira vez, está aqui conosco e ele vai fazer uma apresentação de uma certa forma um pouco diferente, porque vocês, se puderam ver, o programa não tem as músicas que ele vai cantar. Ele vai anunciar música por música, é alguma coisa que ele disse que está fazendo na Europa, porque faz um ano que está na Europa, chama-se um programa aberto. Então, depois nós vamos catalogar as músicas que ele cantar aqui, vamos então passar para cada um o que foi cantar. Eu queria... Hoje é um encontro musical número 668. Esse encontro musical tem algumas conotações com a diretoria que agora, no dia 30 de agosto, passará a direção, passará os destinos da ABAL para uma outra diretoria. O candidato que se, até o momento se apresentou e deve talvez ser candidato nunca é o nosso atual secretário, Valdir Goiani, uma pessoa que muito nos honra com a sua presença, estar aqui conosco na ABAL, embora seja uma pessoa nova dentro do grupo que acompanha a ABAL, mas é uma pessoa que já se enturmou, vamos dizer assim, com a nossa equipe. Eu vou, sem mais delongas, convidar o Anderson e o nosso pianista, o professor tenor de Arruda Camargo, para que nós iniciemos o nosso espetáculo e o Anderson fica totalmente liberado para falar sobre as músicas, falar sobre o programa em si, falar sobre ele próprio, se assim ele quiser, porque ele é uma pessoa muito querida por todos nós aqui. Anderson e Anderson. Thank you.
existe um cara célebre de George Frederick Handel. É um hino de amor à natureza. E apesar de composto há tanto tempo, tem uma atualidade tanto na sua mensagem como uma frescura em sua melodia, em sua musicalidade. In the clouds, in the night.
pecados mortos em si mesmo. Então nós vamos fazer agora o dueto do Guarani. Carlos Gomes. Não preciso nem dizer o nome. Sente na porta. Una rete infame tenne
fiamme impunemente spenderò tre figli tra di cor. Che poi, che poi? Non chiedo a me solo ti e basta. Oh!
Para fechar essa nossa primeira parte do programa, música brasileira, já que eu acabei de chegar do Ceará, Fortaleza, o Sérgio é do Ceará também, né? E a gente vai fazer, entendeu? Vamos fazer Tudo, de Paulinho Barroso, um compositor que, aliás, junto com o pai, o Sérgio, compôs Valsa Proibida, uma opereta muito executada, muito linda, de oportunidade de conhecê-la. Gente da terra, gente boa. Vibra sua mãe, arriba.
andaram também. Bravo!
aquele chamado à frente, Sérgio Pimentel Lopes. Por favor, Sérgio. Oh,
Yeah.